De volta com o nosso Você Bonito. Hoje é segunda-feira, vou te lembrar. Hoje é segunda-feira e aqui tem um super treino. Eu já tava contando aqui pra eles que eu vou levar pras minhas férias, porque esse é aquele treino top que dá resultado e ele chama treino emergencial para o verão. Vamos entender por quê? Com ele, personal trainer Vitor Bento, bem-vindo! Tudo Carol, bem? Tudo jóia, e você? Prazer recebê-los com a Ale mais uma vez, bem-vinda. Bom, já estávamos aqui no papo e ele disse assim pra mim, ó, esse treino é aquele, é pra dar aquele pá no metabolismo. Justamente, no backstage, né, a gente tava falando. Justamente a gente vai mesclar hoje, vai ser uma mistura de treino cardiorrespiratório com o treino de força. Por quê? A gente sabe que agora no final de ano tá chegando as festas, a galera acaba comendo um pouco a mais do que deve. Todo mundo faz isso, é normal, né? Então é um treinamento que ele vai promover, ele vai visar, minimizar esse tipo de impacto da alimentação. Porque como é um treino de altíssima intensidade, é aquela história. Ele vai fazer com que o metabolismo continue atuante mesmo depois da sessão de treinamento. Então não é queimar gordura durante a sessão, é queimar gordura após a sessão de treinamento e fazer com que isso permaneça agindo aí no teu corpo 24, às vezes até mais do que 24 horas, acelerando o metabolismo, metabolizando gordura. Que legal. E também uma parte muscular, porque como ouvimos há pouco na pauta com as meninas, precisamos ganhar massa magra, né? Exatamente, porque se faz só o cardio, você até emagrece, mas você ainda continua com o corpo flácido. Uhum. O que te dá aquele aspecto estético, muscularidade mesmo, corpo durinho definido, é o trabalho de força. Tá. Então nada melhor do que você integrar essas duas modalidades no mesmo treino. É dois em um que eu chamo, é cardio mais o trabalho de força. Arrasou, bora então? Vamos nessa. Sobe o som e depois compartilhem lá no YouTube, que esse aqui, ó, é pro nosso ano que vem inteiro. Bem-vindos. É. Vamos nessa, pessoal. Hoje eu quero ver aí o circo pegar fogo, hein? Vamos dar uma soltadinha no corpo aí, antes de começar, que hoje o trabalho vai ser forte. Então vamos movimentar um pouquinho os braços na frente do corpo. Pra cima e pra baixo agora, ó. Nas duas direções. Deixa agora a parte muscular bem soltinha, só o movimento das articulações, um pouquinho dos ombros, rotacionando lá na frente. Solta bem o corpo, vamos preparando aí, que eu quero ver quem é que vai aguentar esse tranco, hein? Pra trás. Boa, movimentando um pouco agora a parte do quadril e das pernas, ó. Toca lá na pontinha do pé, sobe mão na cintura. E dois, vamos até 10 embaixo. 3, 4, quem não conseguir tocar no chão não tem problema. 5, deu uma acelerada agora? 6, subiu, vambora. 7, foi? 8, foi? 9 e mais uma, vai. 10, dá uma soltadinha na perna agora, ó. Perna lá em cima, o mesmo lado, ó. Sobe bem a perna, toca lá na ponta do pé. Deixa dar aquele esticão no posterior da coxa. Só mais uma. Trocou o lado. Vai. Outra perna. Sobe. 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 Mais dois. Última. Aê, pra articulação do joelho agora, pra fechar, ó. Palma da mão aqui em cima da patela. Movimenta um pouquinho, ó, lá na frente. Sem forçar demais, tá? Deixa trazer toda aquela parte de mobilidade pro joelho, que a gente já vai começar, hein? Acelera um pouquinho agora o movimento, ó. Normal, sentir uns estalinhos aí, tá? Tá preparando as suas articulações. Aí, pode soltar. E agora a gente vai começar o primeiro bloco. Quero ver você fazer aí junto com a gente. Alessandro, uma versão mais iniciante. E eu aqui atuando com os avançados, tá bom? Então a gente vai fazer já. Primeiro trabalho de força, são 10 agachamentos normal e depois mais 10 com salto. Vamos comigo? 3, 2, 1, foi. 1, vai. 2, lá embaixo. 3, coluna retinha, joga o bumbum lá pra trás. 4, vamos. 5 e 6, concentra na descida, hein? 7, desce. 8, 9, mais uma e 10. E agora vai emendar saltando, hein? Foi. 1, 2, amortece a descida. 3,
4, 5, 6, 7, 8, postura, 9, mais um, 10, e desceu. E aí, agora nós vamos parte de cima do corpo, tá? Flexão de braço, são 10 flexões, mais 10 mountain climbers, vem junto comigo. A Alessandra vai estar fazendo a variação com os joelhos, uma versão adaptada, beleza? Comigo, 3, 2, 1, foi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais um, 10. Sem descer, manda direto o climber agora. 3, 2, 1, foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E subiu. Boa. E aí? Parte cardiovascular já tá acelerando. Eu já tô ofegante aqui na parada, hein? Vamos lá? Pernas de novo. Afundo o avanço e depois o afundo jump. Vamos comigo? Uma perna de cada vez. Começando com a direita. 3, 2, 1, foi. 1. 2. Freia bem esse movimento na frente. 3. Desce bem concentradinho. 4. 5. 6. Vai. 7. 8. 9. Mais uma. 10. E voltou. Se liga nesse agora sem descanso. Afunda o jump. Começou com a direita lá na frente. Vai saltar e trocar a base. 3, 2, 1. Foi. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. E respirou. E aí, Ale, fritou na perna ou não? Esse deu uma fritadinha na perna, hein? Sem descanso, fez um, saiu e foi pro outro. Agora nós vamos um abdominal. Três modalidades em uma. 10, 10 e 10. Totalizando 30, tá? Começando no curtinho, indo pro remador, fechando na bicicletinha. 10 de cada estilo. Vamos junto? 3, 2, 1, subiu. 1, 2, bem concentrado. 3, principalmente a volta. 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais uma, 10, e prepara o remador, foi, 1, direto, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vamos, e 8, 9, mais uma, 10, e deitou, bicicleta mais 10, foi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, e soltou, meu irmão, esse fritou, hein? Ele falou assim pra mim, segura! Carol, quero que você fique cansada só de olhar. Conseguiu. Nossa. Tá sensacional. Agora vocês bebem uma aguinha, eu vou lá e já volto. Assim que é bom. Vamos lá, descansaram? Mais ou menos, hein? Mais ou menos, tô ofegante, né? Ainda. Sabe o que eu ia te perguntar antes da gente seguir pro próximo passo? Eu tava aguardando pra quando você viesse aqui essa pergunta. Tem muita gente hoje que treina sem tênis, que treina descalço. Qual que é a sua opinião sobre isso? Eu acho que assim, se é um praticante que já coloca um certo nível de carga, por exemplo, fazer um agachamento, é muito válido, eu vou te explicar o porquê disso. Quando você vai distribuir todo o peso
com o seu pé dentro do tênis, é como se ele tivesse achatado, como se ele tivesse afunilado, o pé ele não distribui daquela forma. Então, por exemplo, quando você treina só com o pé, ele tem toda essa distribuição, como se ele estivesse desmanchando, abrindo no chão. Só que isso com praticantes que já pegam cargas mais elevadas. Então o cara vai fazer um deadlift, um agachamento, pô, com altas cargas, eu acho válido sim fazer sem o tênis. Olha lá que interessante. Tava esperando, porque eu sei sua experiência, falei, não, vou ter que perguntar pra pessoa certa. Vamos continuar, daqui a pouquinho tem mais perguntinhas do público no @vocêbonitaTV. Sobe o som, vamos lá. Vambora! E aí, estão cansando? Aqui nós estamos já com a gasolina meio tanque, hein? Vambora, agora a gente vai pro segundo bloco. Primeiro exercício, a gente vai fazer o sugado com a prancha abre e fecha. Então vamos lá, base já mais aberta aqui na frente, saltar para trás, saltar para frente, mão na cintura e fazer o alinhamento. 3, 2, 1, foi. Ou. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8, 9, mais um, 10, desceu, entra na prancha direto, agora a pranchinha abre e fecha, hein? 3, 2, 1, foi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, e subiu. Respira que agora nós vamos só cardio de novo. Duas séries de skipping mais o Anfersen, que é o toque do calcanhar lá no glúteo, lá no bumbum, tá? Vou fazer uma versão mais adaptada iniciante, a Alessandra subindo mais o joelho, beleza? Cada dois movimentos, uma contagem. 3, 2, 1, subiu. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, lá atrás, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, frente de novo, 1, 2, 3, 4, 5, sobe o joelho, 7, 8, 9, 10, atrás de novo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e respira. Agora nós vamos toque cruzado lá no pé da base da prancha com um abdominal que é desafio para você aí hoje, abdominal em 3 tempos. Eu quero ver se você vai encarar essa, hein? Vamos junto comigo na prancha, base aberta lá atrás. Vamos começar com mão esquerda. 3, 2, 1, foi. 1, volta a prancha e estabiliza. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais uma, 10 e voltou. Se liga só. Nesse abdominal aqui, ó. Nunca passei esse abdômen aqui antes, hein? É novidade. É inédito. E eu quero te desafiar a fazer junto comigo. A gente vai fazer dois cruzados e um na frente, no meio, no centro. 5 movimentos, que no total vão dar 15 repetições. Vamos junto comigo? Começando com a mão direita lá no pé esquerdo. 3, 2, 1, foi. 1. Um, explode. Um, dois, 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 três, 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 quatro, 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 cinco, cinco, cinco e subiu. E aí, Ale, fritou ou não? É só eu que tô sentindo essa fritadeira na barriga? Ou você tá também? Vou falar um negócio. Ela tá plena, vocês estão vendo isso, olha, gente? Olha só. Olha, não, isso que eu tô dizendo, ela tá fazendo tudo, vocês estão vendo, estamos ao vivo. Ela está plena, parabéns, Ale.
plena. Ó, leva em consideração que eu tô contando, hein, Carol? Eu tô na contagem, não, ela está, assim, arrasando, porque ela faz tudo, né? Faz. E o treino pesado, como você tinha dito mesmo. Isso. Mas olha ela, gente, pleníssima. E sabe o que é importante também, Carol? Um pouquinho que ela poupa energia? Uhum. A consciência corporal. Tá. Quando você faz com uma técnica mais refinada, você acaba se desgastando menos. Entendi. Isso é importante. Um refinamento de técnica, isso é muito importante. E que isso, claro, com o tempo, né, a pessoa vai adquirindo. Exatamente. Bom, vamos continuar aí, ó. Já deu uma respirada. Já deu uma enganadinha aqui, ó. Último do segundo bloco de perna agora. A gente vai o afundo estático e depois vamos emendar o salto daqui mesmo nessa base. Beleza? 3, 2, 1, junto comigo. 1... 2, 3, 4, 5 e agora vamos saltar. 1, 2, estabiliza bem esse. 3, 4, 5 e trocou. Trabalho de pliometria e desce. 1, 2, 3, 4, 5 e agora vamos saltar. Foi. 1, 2, 3, 4, 5 e respirou. Descansa um pouquinho. Vai ter dúvida ou vamos entrar mais uma? Vamos lá. Rodar de novo o primeiro bloco. Deu uma respirada, a perna tá fritando, mas nós já estamos encerrando. Lembra? Treino emergencial, você tem que puxar firme aí, ó, então, intensificar. Vamos pra perguntinha, então, vamos fazer perguntinha, aproveitar. Bora. Ó, bem que você falou, hein, gostei. Salvo, gente, pelo gongo. Tati, obrigada, um beijo. Quem tem problema na coluna pode fazer? Isso é aquelas perguntas, Tatiana, muito genérica, tem que ver qual o tipo de problema na coluna. Dependendo se for uma hérnia de disco, uma escoliose, dependendo do grau, eu não faria os exercícios com salto. Tá? Então, os exercícios que envolvem pliometria, tipo agachamento com salto, afundo com salto, sem conhecer do seu problema, eu não faria. Eu faria só os exercícios que não têm impacto para as articulações, tá? E, ó, vocês viram que é bem intenso, realmente. E aí, vamos dar as dicas. Então, quantas vezes a gente pode repetir? Quanto tempo vai durar a série uma vez? Rodando uma vez é o quê? Uns 15, 18 minutos. É que eu fui explicando também, tudo. Para um praticante iniciante, eu não faria mais que duas séries, porque são dois blocos, tá? Tá. E além de serem dois blocos, são combinações. É um exercício combinado com o outro. Então, na verdade, quando você acaba o primeiro bloco, você já fez 8, 9 exercícios. Então, para um iniciante, eu faria 2 blocos e para um praticante avançado, eu faria 4. De 3 a 4 séries, vai dar uma média aí de 30 a 35 minutos de treino, respeitando o descanso. E tem que ser nessa ordem, porque é isso que faz o resultado. Exatamente. Né? É a forma como você estrutura, encaixa todos os exercícios. E ele tá ofegante, hein, gente? Pô. Tá maluco, tô cansado. Ale plena, adorei ela. Parece que não fez nada. Maravilha. Tá pago já, né? Hoje um treino desse, o negócio tá maravilhoso. Tá bom. Eu vou deixar o contato dele, gente. O Vitor tem um trabalho muito legal lá nas redes sociais, vocês podem acompanhar. Como eu disse, compartilhem depois o vídeo. Eu estou desafiando minha diretora a fazer este treino nas férias. Eu vou fazer. Acho que a Glaucia, vou mandar mensagem para ela. A gente abre câmera, diretora. A gente adora uma câmera, a gente abre câmera. E a gente faz junto, ó. Leva, vai estar lá no YouTube, no Instagram dele também, que é o @BentoVitor_. @BentoVitor_. Você também tem ali todo o seu trabalho no YouTube e o seu site, bentovitor.com.br. bentovitor.com.br. Muito obrigada, gente. Feliz Natal, valeu, feliz Carol. Ano novo. Parabéns pelo trabalho. Obrigado, viu? É muito valeu. Legal poder trazer Igualmente. Referências, porque eu acho que é um grande estímulo. E ali arrasou. Representou muito bem as mulheres. Um beijo, viu? Obrigada, meninos. Valeu, pessoal. Até amanhã, meio de meia. Já comeram panetone? Que hoje eu trouxe panetone? Já comeram, né? Então agora a gente tem que gastar. Beijo, gente. Até amanhã, meio de meia. Obrigada.